Alice Garcia. Hoje, galera, quero falar pra vocês que o meu câmbio da minha bicicleta quebrou, rapaziada. E daí vocês pensam, tô sem bicicleta, né? Não, então, eu já comprei, já tô com um novo e eu vou mostrar pra vocês meu câmbio novo e meu tripé novo que eu falei que eu ia mostrar pra vocês no último vídeo. Eu queria falar pra vocês, passem no meu Instagram, galera. Aí vai estar aí embaixo aí, passem no meu Instagram. E eu queria falar pra vocês, passem também na Pichau, que é uma loja de computador, de PC. Eu queria que vocês passassem lá e falassem pra eles qualquer foto deles, dos computadores deles. É um mais top do que o outro. Falar assim, é, dá pro... Esqueci como que é que eu ia falar. Passa lá no Insta do Lian e fala, eu passo no Insta lá que ali é Sans Garcia. Rapaziada, minha câmera tá meio ruim, que tá me passando, deixa eu limpar essa lente aqui, rapaziada. Aí, ó. Aí, meu câmbio, rapaziada, olha o jeito que tá. Tá tudo ferrado, rapaziada. Nem sei onde que quebrou direito. Eu marquei lá pra tirar os bagulho lá. Ó, o jeito que tá. Quebrou bem aqui atrás, vocês estão vendo aqui, ó. Onde tá cinza aqui, ó. Vou ver se eu acho pra vocês aqui. Quebrou bem aqui, ó. Parte aqui, quebrou. Câmbio igualzinho, hein? Só que aqui é cinza, né? E aqui é... E tá escrito diferente. É Shimano, só que tá escrito diferente. Tá escrito... Tony e depois Shimano, depois TZ. Entendeu? Isso aí, rapaziada. Vou lá embaixo lá e ver a câmera, beleza? Vou lá embaixo. Ah, então, rapaziada, tá aqui, né? Antes que eu coloquei a mão na câmera aqui. Aqui, ó. Vocês já podem ver já, né? Aqui, ó. Deixa eu focar. Ah, não quer focar, rapaziada? Aí, ó. Focou. Tá. Tudo que tá escrito lá tá escrito aqui, ó. Então não tá escrito aqui porque não é preto. Mas é topzera até aqui, né? Então é isso, rapaziada. Então foi isso que eu queria mostrar pra vocês. O mato da frente tá chegando, a minha roda tá feia pra caramba, tá? Tudo solto. É... Hoje não vai ter conta de vídeo, só esse que eu tô fazendo, tipo, vídeo de graça, que normalmente eu curto, né? Mas eu tava estragado faz dois vídeos, já é o último vídeo que eu postei, já tá mais tudo ruim, já. Então é isso, meu dia também tudo ferrado, importado, no ano passado na minha escola, né? Com isso, vou ter que comprar um disco de 203 mm e comprar um adaptador. Daí esse disco que tá aqui, ó, eu vou trocar e vou colocar lá na frente. Entendeu? Vou colocar lá na frente, beleza, rapaziada? Galera, ó, que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, tá vendo o tripé? Esse aqui é o tripé que agora que eu tô gravando. Não é tripé bom, né? Mas melhor que nada, né, rapaziada? Porque gravar segurando o celular é foda, mano. Isso que é ruim. Então é isso, galera. Tá aqui o tripézinho. Só não vou gravar com a câmera que eu tenho aqui em casa, né? Porque... Pode comprar um tripé. E o tripé de uma câmera é R$ 1.000, né, rapaziada? Então é isso. Falou, pesado. Aqui de casa. Dá uns graus aqui. Escapando aqui.
Vai. A curva? Olha o carro atrás. Até o próximo vídeo, valeu, falou, fui, passa no meu Insta lá, rapaziada, Guita, vai tá aí, beleza, galera? Então é isso, falou.